vocês já pensaram em criar uma bateria recarregável para celular a partir de uma bateria de 9 volts, é isso daí que a gente vai assistir aqui agora. Eu convido você a se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações caso goste de conteúdo de reacts. Vamos ver se vai dar certo. Aí com a bateria de 9 volts. Cara vai tirar a carcaça, será? Tá abrindo aí a parte de baixo, provavelmente vai tirar a carcaça. É isso mesmo. Aí ó, para quem não sabe, para quem não sabe, a bateria de 9 volts. Vou voltar aqui. Eu sei que vocês não gostam que eu volte, mas a bateria de 9 volts. É, são várias pilhas palito aqui em série né? Então a gente tem aqui a, As pilhas palito aqui sendo ligadas Tá vendo? Cada uma dessas aqui com um volt e meio Então a soma das seis dá nove volts Vou voltar aqui E o que ele vai fazer? Ele tirou aí Vou só acarcar. Tá, ele manteve ali a ligação, ah tá Tô ligando uma bateria comum ó oh, que interessante, tem um chipzinho para recarga específico para recarga conversor Eu não entendo muito dessa área não, tá, galera? Mas a gente vai dando nossos pitacos aqui. eu consegui identificar, eu vou falando aqui. Ah, então soldou, juntou. A bateria com o vizinho. Recarga e aquele outro ali com conversor. Olha que interessante. No parafuso ali, ele consegue regular a tensão. Então ele vai igualar aos 9 volts. É, ele igualou ali os 9 volts. Eu espero que essa musiquinha não tenha copyright. Que vai ter que recortar o chip. Mande aí seu comentário com sua sugestão de tema. Cara, achei muito criativo isso daqui. Ele fez uma bateria de 9V também virar um carregador de celular. Pô, muito bacana, muito interessante. E, bom, mais um conteúdo que a gente traz aí, desse tipo do it yourself. Espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. Se quiserem, eu trago mais para vocês. Então, em breve a gente traz mais um vídeo novinho. No Duveja aqui, compartilhe com seus amigos, compartilhe com sua família. Vamos fazer o canal crescer, beleza? Então é isso, galera, valeu demais por assistir e até a próxima.